Você achou bom quando viu um bezerro bravo, um boi bravo? Na saída ele deu trabalho. Tá amarrado, já era, hein? Ó, o bezerro já tá amarrado aí, já era, pessoal. Isso aí não sai daí mais, não. E nesse tá aqui, acha bom, bezerro bravo. Bezerro de Carnaíba, todos os sábados aqui, viu? Os paredes burrico bonito aqui. Os paredes bonitos aí. Aproveita e filmar aqui, ó. Quanto é esse burrego, gente? 1.100. 1.100, pessoal. Um monte de carro pronto já, né? 1.100. Tão gordo liso, viu? Tá bem gelado. Dois burrego. Bonito, viu? Benza a Deus. Valeu, meu irmão. Obrigado aí, viu? Dá um giro aqui, pessoal. Tem alguns capim também, ó. Bora! Mostrar aqui, dá um giro aí pra você ver. Tem umas criações aqui, pessoal, na frente de Carnaíba também. Aqui em cima também tem, ó. Tem um espetinho do amigo aqui. Olha, tem o pessoal que vende as criações aqui também na frente. Olha lá as criações aí, pessoal. Beleza? Com um espetinho milhaçado na hora aqui, ó. É isso aí. Bora, Genesi, Titã! Só restando pra vocês aí, pessoal. O bezerrinho tava dando trabalho ali, tá deitado. Se deitou agora. Deu trabalho aqui na feira. Deitou-se. Ainda trabalha. Você que assiste nesse vídeo aí, pessoal, assiste aí, ó. Vídeo de pesquisa de preço aqui, ó. A feira do gado aqui, hein? Em Carnaíba. O momento da feira. São quase 9 horas da manhã. O momento é isso aí. Vai, Michel. Bora, Derval. É isso aí.